Você já ouviu falar em Mila Kunrat? Mila é uma garota tailandesa que vive na cidade de Khon Kaen, na Tailândia. De família humilde, Mila passava horas jogando o jogo mais famoso em seu país atualmente, o Free Fire. Mila era uma garota que adorava estudar e era uma garota muito inteligente, sendo uma das alunas mais inteligentes da escola em que frequentava na Tailândia. Mila Kunrat tinha uma vida humilde e até então normal naquela pequena cidade, mas em uma noite tudo mudou. Mila estava de férias da escola e por isso resolveu passar a madrugada jogando seu jogo preferido, o Free Fire. Sem muitas opções de amigos para jogar, já que eram 3:30 da manhã, Mila resolveu jogar com uma pessoa aleatória. Ao entrar na partida, Mila tentou se comunicar com um companheiro de equipe, que não falava nada. O tempo foi passando e a pessoa desconhecida não falava nada. Em um determinado momento, já na metade da partida, Mila começou a estranhar que não havia encontrado ninguém no mapa e que o mapa estaria totalmente diferente do que o normal. O tempo foi passando e o jogador começou a fazer barulhos perturbadores que Mila não conseguia ficar ouvindo. Foi então que tentou desligar o áudio, mas sem sucesso, pois os barulhos continuavam. Depois de tanto pedir para que a pessoa misteriosa parasse com aquilo, os sons perturbadores finalmente pararam. Foi aí então que ela começou a ouvir sussurros da pessoa misteriosa. Depois de um determinado tempo ouvindo os sussurros, Mila começou a ficar fora de si e chegou a bater o próprio rosto na parede do seu quarto várias vezes. Depois de alguns minutos, Mila olha para o celular com o rosto bastante machucado e pergunta: "O que você quer de mim?" No dia seguinte, os pais de Mila entram no seu quarto e se deparam com uma cena aterrorizante. Mila havia batido o rosto violentamente contra a parede de seu quarto e não resistiu. Alguns amigos de Mila haviam contado que também chegaram a jogar com esse jogador misterioso e que não terminaram as partidas por conta do medo em que eles sentiram. Mila foi uma exceção. O que você acha que o jogador misterioso disse para Mila, que a levou a tirar a própria vida? Deixa aí nos comentários. Inscreva-se no canal para não perder os próximos vídeos.